A Mercedes-Benz anunciou nesta semana o fim do caminhão Atron 1635. Olha só. A Mercedes-Benz produziu em junho, em sua fábrica de São Bernardo do Campo, São Paulo, a última unidade do extra pesado Atron 1635. Com isso, concluiu uma longa trajetória de sucesso dos caminhões bicudos no Brasil, modelos que ajudaram a construir e consolidar a presença da marca nas estradas do país. Para continuar atendendo com a mesma qualidade e confiabilidade tanto os autônomos como os frotistas, a Mercedes-Benz anuncia que o sucessor do 1635 é o extra pesado Axo, com os cavalos mecânicos Axo 2036 4x2 e 2536 6x2. Além disso, a marca acaba de lançar também novas versões desses mesmos modelos que asseguram ainda mais robustez para aplicações típicas do Atron. Com os caminhões Axor, a marca oferece mais força e capacidade de carga aos transportadores, mantendo, ao mesmo tempo, atributos amplamente reconhecidos do Atron, como robustez e resistência. O Atron é o último representante de uma geração de caminhões com cabina semi-avançada lançada há 31 anos e que dá um salto de qualidade, modernidade e eficiência no mercado brasileiro. O extra pesado Atron 1635 foi lançado em fevereiro de 2012. Até o mês de maio de 2020, foram emplacadas mais de 4.200 unidades no país. A região sudeste é a que mais compra esse Mercedes-Benz. Foram mais de 2.750 unidades nesse período. A maior preferência por estado é de Minas Gerais, com mais de 1.500 caminhões, seguido por São Paulo, com 650 unidades. Os extrapesados Axor 2036 4x2 e 2536 6x2 substituirão o Atron 1635, trazendo mais vantagens em desempenho e capacidade de carga para os clientes. A começar pela força do motor, de 360 cavalos de potência, 15 cavalos a mais. A capacidade máxima de tração do Axor é de até 80 mil quilos, 30 mil quilos a mais. Assim como o Atron 1635, o Axor vem equipado com caixa de 16 marchas. O destaque é que recebe o câmbio automatizado Mercedes PowerShift G280, que oferece mais conforto ao motorista e otimiza o consumo de combustível, reduzindo o custo operacional e aumentando a rentabilidade. Com versões 4x2 e 6x2, a cabina leito teto baixo ou leito teto alto, ar-condicionado, climatizador, câmbio automatizado e disponibilidade de eixos traseiros com ou sem redução nos cubos, o Axo atenderá às mais variadas aplicações dos clientes do Atron.